Gente, estamos agora chegando na pousada. Olha aqui, pessoal, essa é a pousada que a gente vai ficar. Sábado, domingo e uma parte da segunda. Gente, já estamos aqui na pousada. Agora a gente parou para descansar, porque a gente tá cansado da viagem. E mais tarde a gente vai tomar banho de mar. Onde eu tô aqui, ó, gente, descansando, já tá dando sono. Agora minha filha não para quieta. Ela corre para um lado e pro outro. Esse daqui é o portão de entrada. Lá na parte de cima é a piscina, que depois a gente vai, eu filmo pra vocês. Gente, esse é o quarto que a gente vai ficar. Aqui é a cama de casal. Ei, menina! Aí tem a televisão. Tem o ar. Tem o frigobar. Ali tem essa mesinha com as nossas bagunças. Aí essa porta aqui. Sim, aqui tem uma janela também. Aqui o banheiro. Vai, mãe, vê se tu aprova a cama. E aí, é fofinha? Toda descabelada. Tu vai pra onde agora? Pra praia. Aí tomar banho, mãe. Vou se mergulhar. Então vamos se ajeitar? Trocar essa roupa? Prontinho, já vesti o lookinho de praia, olha. Dá uma rodadinha. Ihu! Vamos passar o protetor solar agora, né? Sem minha cabeça, né? Ai, que horrível. Ai, tô com
Bom, gente, apareci agora para vocês. A gente passou a tarde todinha aproveitando a praia, por isso que eu não gravei muito. Agora já tá à noite, a gente já comeu, já tomamos banho. Meu cabelo tá até molhado ainda e eu não trouxe secador, vou ter que esperar enxugar. Aí agora a gente vai sair um pouquinho ali, dar uma voltinha. Gente, tem uma pessoinha aqui que tá muito cansada porque ela aproveitou muito. Fala, pessoal. Olha a cara de sono. Eu não tô gostando. Quem tá gostando é ela. Ah, tá. Já tá até de pijama. Daqui a pouco ela dorme. E amanhã vai aproveitar mais? Vou estar na piscina e fuia. Aí, pessoal, amanhã eu tento gravar mais pra vocês o nosso domingo. Oi, gente, hoje já é outro dia, domingo de manhã. Tá aqui abusada porque eu não fiz o que ela quis, né? A gente agora tá aqui arrumada já. Vamos sair pra tirar algumas fotos. Né, mamãe? Tirar foto. Aí daí eu vou gravando mais pra vocês. Manda um beijo. Sobe, mãe. Cuidado. Olha o nosso almoço. Vai comer o quê? Tem, Jennifer? Jennifer, tá comendo o quê? Lasanha. Lasanha? Tá gostoso? Tá. Mãe, corta. Mamãe vai cortar. Dá. Essa aqui é a pousada que a gente tá. É aqui, quase na mesma rua. Só é drobar ali que já tá na praia. É por aqui. Aí andou esse caminho, só é drobar aqui. Ai, deixa aí, mano. Pronto, é bem pertinho, gente, tá vendo? Ah,
Olha o castelo dela, que bonito. Cadê teus pés? Cadê teus pés? O que aconteceu, moça? Teus pés voou. Não tem pé, socorro. Olha, ela tá comendo algodão doce. Ela também. Mamãe também tem. Gente, já tá de tardezinha, já é umas 5 e pouca. A gente tá aqui caminhando pela praia. Agora só vai tomar banho amanhã. Hoje mais não. Daqui a pouco fica de noite. Aqui a pouco eu vou tomar banho aqui. Peraí. Vai amanhã. Olha, ela tá catando concha. Ai. Coloca na bolsinha. Tá molhada. Olha ali na frente, olha. Coloca na bolsa. Coloque. A gente já vai embora amanhã. Eu acho que umas 12h. Olha aí, não, grandona. Depois a gente lava. Ai, meu Deus, tá morrendo. Agora é umas 5h35. A gente tá voltando pra pousada. Daqui a pouco escurece. Olha como o céu tá lindo. É porque no vídeo não dá pra ver direito. Tá tipo bem rosinha, azulzinho claro. Aí agora a gente tá voltando, porque também Jennifer já tá com frio. Tomar banho, vestir uma roupinha sequinha, né, mamãe? Aí amanhã de manhã, antes de eu ir embora, aí eu venho mais pra praia e qualquer coisa eu filmo pra vocês. Vai ser a nossa despedida. Vamos ter que ir embora, né, gente? Mas deu pra gente se divertir. Oi, amores. Gente, bom dia, né? Hoje já é segunda-feira, o dia que a gente vai embora. A gente já tá pronta aqui, arrumada. Eu tava ali ajeitando as bolsas ali. Mas agora a gente vai lá na praia se despedir, né, mamãe? É, eu vou molhar o pé até na piscina. É, a gente vai se despedir. Aí quando eu voltar eu pego as bolsas pra gente ir embora. Tem que ir embora, não é? Tem que ir embora. Amanhã eu vou voltar e ficar aqui todo dia. Eita! Olha, gente. E é isso, a gente já tomou café, já se ajeitamos. Agora vamos ali, né, mãe? Sim. Aí daqui a pouco a gente volta. Sabe? Dó, gente, de ir embora, né, mamãe? Senti muita saudade. Mas tu se divertiu esses dias? Uhum. E a gente tá andando e tal assim. Eu não vou entrar não, porque eu já tô com roupa. Gostou da piscina, não foi, mamãe? Ei, gostasse da piscina? Tá muito quente aqui, né? Vamos embora. Dá tchau pra piscina. Eu já entrei, mas a gente só ficou um pingo. Pronto, gente. Estamos indo agora, né, mamãe? Ela não queria ir, gente. Dá um sorrisinho. Vamos embora?
Sim. Já chegamos em casa. Estamos aqui agora deitada, né, mamãe? Ah, eu já tomei banho também. Hoje já tomamos banho, já lavamos o cabelo. O meu ainda tá até um pouco molhado. Então já enxugou, não foi? A gente tá aqui descansando agora, né, mãe? É, e amanhã eu vou ir lá. E agora eu vim finalizar aqui o vídeo pra vocês. Eu espero que vocês tenham gostado de passar essas mini férias, né, com a gente, desse nosso final de semana na praia. Deixa muito like aqui nesse vídeo, se inscreve no canal se for novo, ativa o sininho também pra ficar por dentro de tudo que eu tô postando. Compartilha esse vídeo, eu espero muito que vocês tenham gostado. Um beijo e até os próximos vídeos. Tchau! Vai! Olha, gente, as minhas coxas que já estão lavadas.